gente, cheguei com mais um vídeo pra vocês. Então, eu vou fazer uma trollagem com a minha amiga. Na verdade, já fiz, tô fazendo introdução, né? Então, é assim, eu falei pra ela um monte de coisa. Eu falei pra ela, tipo assim, que ela era muito falsa, que ela tinha me trocado e tal. Ela chorou muito e vocês vão ver no vídeo, decorrer. Foi muito engraçado e, claro, espero que vocês gostem e bora lá! You don't gotta go to work, but you gotta put it. Oi, mano. Oi. Ah, então, é umas coisas aí que assim, é o seguinte. Não tem motivo você ficar bravo comigo, por favor, né? Então, é que assim, eu tô muito magoada e chateada com você. Porque tem uns acontecimentos que tá acontecendo aí na minha vida e tal, que tá me deixando mais mal ainda, né? Mas, pelo visto, você nem tá interessado na nossa amizade mais. Ah, mano, pelo amor de Deus, né? Por que que tem a ver isso com você com os outros, hein? Então, é que assim... Cala logo. Ai, que eu tô muito magoada, eu não consigo falar. Por que eu não vou falar? Ah, sei lá. É que assim, meu pai teve uma ideia, uma oportunidade, vai pode passar nossa amizade, sabe? É que meu pai, ele teve uma oportunidade que pode passar nossa amizade. Como assim? Então, e que ele é a oportunidade de a gente ir pra outro lugar. E pelo jeito, você já tá todas as amiguinhas, nem vai fazer falta, nem diferença, né? Mas quer saber de uma coisa? Com ela, sabe por quê? Porque, tipo assim, a gente fazia o vestibular da Migração juntas. E daí, né, eu não conhecia nem lá, nas dúvidas de conhecer, e eu e a Rafa combinamos assim, que a hora que ela chegasse, ela me ligava pra gente se encontrar lá, né? Daí eu e a Rafa, Mas e a hora que eu cheguei lá, quem tava junto com a Rafa, era a menina lá, a Gabriele e a Fábio, elas estavam juntas. Mas tipo assim, tinha que ser logo elas, não podia ser outras meninas. Tinha que ser logo elas. Sim. Aí você me decepcionou com isso. Mas por quê? Eu não esperava isso de você, porque tipo assim, podia ser outras pessoas, mas não elas. E eu já fui muito trocada, e você foi me trocando? Ah, não acredito. Eu tô muito agora. Não fala isso. Ah. Também não, por favor. Ah, mas é melhor, porque ter amiga falsa perto de mim, Deus do céu, eu não quero. Só isso. Você me decepcionou, tchau, eu vou te ligar, depois a gente conversa melhor. Ela tá me ligando, a gente tá gravando? Tá gravando. Ela tá me ligando, gente. Oi, mano. É Milena. Ai, você me ligou de novo, eu tava te retornando. Mana, por que você tá falando isso? Isso foi uma foto que eu tirei com elas. Mas elas não vão ocupar o teu lugar, sabia? Elas nunca vão ocupar. Não é uma foto que vai dizer... Mano, você vai ficar brava comigo? O quê? Eu tô brincando com você. Não tô achando bravo. Eu chateada, entendeu? Porque você fica falando essas coisas. Não, é legal você, sua vaca. Não, é porque você é a mais querida, eu sou mais querida, eu não vou selecionar mais, senão os outros me matam também. Mas, tipo assim, né? É que eu te amo, mano, eu nunca ia deixar você. Desculpa. Tadinha, desculpa, eu nunca ia fazer isso pra você. Eu nunca ia te deixar, nunca ia, você nunca foi falsa comigo. Nossa, mano, que susto, por que você fez Isso, mano, nunca vou fazer isso. E eu sei que você não ia me trocar, é só uma foto, gente, nossa amizade é grande. Mano, calma, senão eu vou chorar. Você achou que era verdade? também o jeito que você tava falando? Não, Você eu... não vai colocar isso em vídeo nenhum, né? Por quê? Não, mano, sério. Por quê? Faz uma surpresa pra você. Mas eu nunca ia deixar de sua amizade. Eu falei isso porque eu tenho certeza que eu nunca ia falar isso. Porque eu sei que a nossa amizade é grande, eu nunca ia me trocar. Claro que eu fiquei com ciúme porque você tirou foto com os outros, mas eu sei que você nunca ia me trocar no vídeo. Né? Mas você sabe a amizade que eu considero vocês. Vocês sabem que eu considero vocês. E até com minhas irmãs. Você acha que eu ia trocar vocês? Eu amo vocês, meu Deus. Nem eu vou te trocar, Mona. Calma. Se eu fosse pra longe, mesmo indo pra longe, a gente ia continuar sendo amiga. Eu nunca ia deixar de ser amiga de você. Essa história que eu pra longe não é verdade, né? Não, eu não vou pra longe. Vou ficar por aqui mesmo, chateando o saco, minha filha. Ainda bem.
Marcelo, mas é uma Ele brincadeira. sabe que você vai fazer isso, né? Não, ele não sabe, não precisa culpar ele, não. Só o Eduardo e a Daiane ficou brava, ela não queria que eu fizesse. Não, mas ela não tô falando, não vou ficar brava com ele, mas porque você tá dando risada aqui, né? Então ele sabe, né? Não, ele não sabe, você contou pra ele? Você contou pra ele que eu falei isso pra você? É. Não sei, porque eu tava esperando. O que que ele falou? Ele deve ter xingado um monte de vocês. O que que ele falou? Falou, nossa, que vaca. Não, ele mandou um áudio aqui, só que daí não dá pra ouvir, né? Porque eu tô no telefone. Ah, bom. Entendi. Daqui a pouco vai acabar a bateria do celular. Espero que não acabe mais nossa conversa. É uma homenagem pra você, mano. Por você ser muito querida, aparecer no canal, sabe? Você não gosta de aparecer pessoalmente. De novo, outra trollagem com você. Eu sou muito má. Quando eu ligar pra você, olha. Já foi a Dai. Meu Deus do céu, borrou tudo meu. Depois, ai, borrou tudo aqui, meus filhos, meu filho. Olha só. Que maldade. Mas pelo menos não é verdade. Se fosse verdade, nossa, você ia chorar muito, mas eu não ia fazer isso. Ainda bem que não é verdade. Você tá com vontade de me matar. Matei você no TV, vai ver. Imagino. Nossa, parece que ele deu um som. Eu imagino como você deve estar. Ai, mano, mas que bom, então, meu Deus do céu. Tô me assustando aqui, tipo, como assim, amiga? Fala o que eu fiz. Nossa, mano. Coloquei cara de brava só pra zoar, não era por causa de nada, eu nem fiquei brava. Mas, mano, vocês sabem, né, que eu amo vocês de verdade. Eu não ia trocar vocês. Não, eu sei disso, eu não quero me trocar. Por mais que a gente tenha outras amizades, eu também tenho outras amizades, mas eu nunca troco você. É, eu também tenho outras amizades, né? Né? Senão imagine, Deus livre. Mas então tá, mano, eu vou desligar. Manda um tchau aqui pro canal. Ah, meu Deus, não acredito nisso. Dá um tchauzinho, daí depois a gente conversa, então. Não vou dar tchau, não. Essa vaca. Tchau. Tá bom, tchau. Também você não vai colocar isso mesmo no vídeo? Moço. Não vai colocar, não. Tchau, mano. Eu vou terminar aqui. Gente, eu fiquei, nossa, muito triste. Muito, ai meu Deus, meu coração. Mas tá aí o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei. Dá um like, inscreva no canal que vai ter mais da opção pra nós de vídeos aí, tá? Beijo, tchau.